todos, muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, hein, galera. Maquinona ficou pronta, estamos levando ela para o nosso dia de campo com pressa. Ficou pronta aos 45 minutos do segundo tempo, tá? O pessoal já está esperando nós lá no dia de campo lá. E é isso aí, temos 20 minutos praticamente para chegar lá, mas vai dar tudo certo. E é isso aí, vocês viram que bonita que ficou? O que vocês acharam? Que nota que merece essa reforma nossa nela? Ainda ela não está 100%, tá? Uns 98% ela já tá finalizada, né? Pouco tempo aí pra gente mexer nela, né? Poucos dias, não só na parte mecânica, né, pra deixar em ordem, mas também na parte estética dela, né? Porque vamos levar ela no dia de campo, enfim. Então é isso aí. Estamos nervosos, estamos ansiosos. Vamos chegar com a máquina lá. Vocês vão acompanhar, beleza? Tanto a máquina zerada que vocês já viram aí, como também o nosso dia de campo, vocês vão acompanhar um pouquinho aqui no canal, beleza? Estamos nervosos, estamos ansiosos, mas vai dar tudo certo, se Deus quiser. Show de bola, meu senhor. Moçada, ó, dia de campo nosso, que legal. As variedades aqui, ó, 6022, variedade super precoce, 6316, variedade precoce que plantamos bastante esse ano que passou, show de bola. 6316, certo? 6719, que é o que tá nesse talhão. Olha que variedade chique, que show. 6719, essa aqui é a 7323 e 2x, olha que chique. Olha aí, tem um grilo aí. Bora pra próxima. 7518, tá? Olha aí, 7922. Estamos chegando nela agora. Aí, moçada, 8115 é a última. A lá tá aqui. Vamos dar um rolezinho pra vocês. A Tradecorp é uma empresa que atua em mais de 50 países. São 60 países atuantes, né? E é uma empresa que ela vem aí junto de um grupo maior, que é o Grupo Rovenza. O Grupo Rovenza há mais de 55 anos no mercado, com ampla experiência no setor agro. Hoje, o Grupo Rovenza, ele tem dividido em duas áreas, uma área que a gente chama de biosoluções e uma área de proteção de culturas. Vai, galera, com quem que eu tô aqui, ó? E aí? Seu Joãozinho. Estamos aí, né, João? O que tá achando do evento, João? Ah, tá top demais aí. Bastante gente. Pessoal, fiquem ligados, o ano que vem vocês vão perder o evento. É, hein? E troca, né, de informação tá grande aqui, hein? Show de bola. Muita, ó, gente boa, hein? Barraca Tradecorp tá aqui, tá? O Fernandão tá fazendo a palestra dele aí. Vocês achavam, né, que eu não vinha, né? Tô aqui, né, João? Show de bola. Tá bom. João,
Bom trabalho, bom evento pra nós aí, né? Dá um giro aí. Chega o rei, tudo bom, tamo junto, viu? Valeu, lá nós conversamos. Beleza, abraço. Bora lá, pessoal. Agora vamos pra Agrobisão. Agrobisão com Calcário Cruzeiro, tá? Olha lá, passamos da Trade Corp e vamos pra Agrobisão com Calcário Cruzeiro. Tô dando uma passada geral pra vocês. Depois eu vou mostrar. Já mostrei pra vocês as variedades, tá? Depois tem lá o salão. Olha aí, chegamos aqui no Calcário Cruzeiro. Eles estão fazendo a palestra deles aí. O Cristiano tá lá fazendo o trem. Galera, da Calcário Cruzeiro, vem aqui pra Singenta. Já passou o grupo aqui na Singenta, tá? E o pessoal tá rotacionando. Então aquele grupo de lá vai vir pra cá. Vocês vão acompanhar isso. E assim vai rotacionando, tá? Moçada do céu, e aí? Do campo, tamo aqui. A festa já foi pra lá, tá? Vou mostrar um pouquinho pra vocês aqui da estrutura nossa aqui, tá? Tem o trator usado LS. Tem a turma da John Deere, tudo certo, tá? Plantadeira, tudo certo. Pessoal da Fert System. E é isso aí, moçada. Ó, vamos fazer uma visitinha nos estandes rapidinho. O pessoal da John Deere já tá quase finalizando lá, tá? Mas aqui tá o pessoal da Fert System. Oi. Sr. Fábio, te tirei do Rio Grande do Sul, homem. 16 horas depois, tamo aí, João. O que tu fala? Gostou do evento? Rapaz, que coisa linda, hein? Primeiramente, meus parabéns, né? Pra todo mundo que tá assistindo o vídeo agora, quero dizer assim, ó, perderam o evento do ano. Que legal. Né? Maravilhoso. Enfim, tua, Lari, todos os parceiros que tu conseguiu trazer aqui, né? Pra nós, a Fert System, com certeza ano que vem a gente tá de novo, hein? Vamos sim. Tem uns projetinhos que não vai mexer aí, você vai ficar sabendo, né? Se ajudamos. É, isso aí. Show de bola, hein, moçada? Quem veio no dia do campo teve a experiência de ver toda a tecnologia da Fair System, que a gente sempre mostra aqui, mas de perto, tirar dúvida, conversar bem com essa gente aqui. Todos os participantes, a princípio, tiveram dentro do nosso estande. Show, né? De bola. O legal aqui foi que a gente conseguiu mostrar desde o sistema de entrada, auxiliando no adubo, com o auxílio do smartphone, que é o teu caso, certo. Até o semente, né, que certo. A novidade que a gente vai ter, já vamos dar spoiler. Spoiler. Próximos capítulos vai ter, Temos que ter novidade pro ano que vem também, né, João? Com certeza, tamo junto, viu? Meu irmão, muito obrigado. Sucesso mais uma vez, hein? Ó, você que não veio, ano que vem tem de novo. Ano que vem tem de novo e vocês fiquem ligados porque vai ser maior, mas vão ser vagas limitadas, hein? Tamo junto. Aí, galera, Verdona veio aqui representando, tá? Do lado da Verdona tem um 6190J que eles trouxeram também. Tem uma plantadeira de 8 linhas e 50 aqui que eles trouxeram também, tá? Show de bola. Já estão já finalizando aí já os stands dele. Tem o pessoal vendo aí a máquina, tudo certinho. Olha aí. E aí? Ah, uma coisa boa da John Deere. Ah. Tem uma SLC 6200. Sei. Várias polias, é igualzinho. Entendi. É no 89 a máquina, é a mesma polia até hoje. É a mesma coisa. Aí, esse secador aqui é igualzinho. Igualzinho, que legal. Então assim, o bolo da John Deere, eu reformei a minha inteira. Todas as peças eu consegui na terra verde. Entendi. Que legal. Então você vê que é uma máquina que tem peça pra você reposição a perder de vista. Chique demais. Moçada aí, ó. É essa aí. Com frontal, tá? Top de linha. Máquina pra lá. Tem um P90 aqui, certo? Já até desmontaram aqui a tenda. Tem um R65 lá. Ó, o P90 nosso aí. Com o Marcalzão lá. Você trouxe um Marcalzão aqui também. Tem música ao vivo. E é isso aí, ó. Show de bola. Marcalzão. Esse é o nosso, né? Que vocês acompanham. Chique. Yeah.